O Instituto Federal Baiano está participando da 12ª edição do Congresso Norte-Nordeste de Pesquisa e Inovação. Inicialmente, ele teve 53 trabalhos aprovados, sendo 47 em apresentações através de pôster e 6 através de apresentações orais. O meu trabalho, ele vem viabilizar, conjunto com essa planta, mais conhecida popularmente como algodão de seda, onde ele vai combater a papilomatose bovina, que é um vírus que acomete os bovinos, os mamíferos. Nosso objetivo é produzir um fármaco para que combate o papiloma e faça que esse papiloma caia dos animais. A ideia do projeto é ter uma inovação, já que o problema principal que nós identificamos foi a falta de tecnologias que inovassem nessa área do saber. Então, a ideia é que, como ele vai ser um objeto lúdico e interdisciplinar, ele facilite a relação aluno-professor e, no final das contas, o processo de aprendizado da pessoa em questão venha se tornar muito mais prático e que ele venha sair com a maior gama de informação da instituição de ensino. Nós estamos criando um dispositivo para poder ser utilizado na agricultura e na agricultura de precisão para poder monitorar uma área, pode ser irrigada ou uma área de cultivo comum. Esse dispositivo vai coletar informações, umidade do ar, umidade do solo, temperatura, ar, pressão, dados também de estação meteorológica. Todos esses dados são enviados para um servidor, onde essas informações são disponibilizadas para o usuário, onde ele pode acompanhar em tempo real tudo o que está acontecendo nessa área. A maioria dos doces comercializados, produzidos, muitos sabem que tem conservantes ou aditivos, e eu não utilizei. E todo ingrediente eu utilizei ele por si só, inteiro, os frutos. Foi um bucajá inteiro, o tomate maduro inteiro, a polpa do mamão, a casca do mamão maduro, o cravo, o limão e o açúcar. Ficou com sabor único, diferenciado e que representa a cultura culinária nordestina. O CONEP é um evento científico e tecnológico pensado para que os institutos das regiões Norte e Nordeste tivessem um espaço adequado para que os estudantes, professores e servidores que estão envolvidos na pesquisa e inovação pudessem apresentar as suas produções em seus institutos. Esse ano, como tema, são os 10 anos da Rede Federal, né? A gente tem um stand dos 10 anos, onde a gente faz um apanhado histórico, né, da pesquisa, da inovação, de alguns pontos significativos de nossa rede de educação profissional e tecnológica. Esse ano a gente resgatou o CONEP Cultural, que no ano passado não foi possível de ser realizado lá no IFAL. No entanto, a gente resgatou por entender que a programação cultural ela também faz parte de uma formação integral tão necessária para os estudantes, né? Consideramos importante esse trabalho porque valoriza uma fruta da região, valoriza o consumo sustentável, valoriza a alimentação saudável e isso estimula não só os alunos como a comunidade a valorizar algo que a gente tem que às vezes não dá tanto valor, né? Prefere frutas caras e não utiliza o que tem no nosso quintal. É uma oportunidade muito grande para mim estar aqui representando o Instituto Federal, Campo Senhor do Bonfim principalmente, e estar vivendo novas experiências, conhecendo novas pessoas de outros campos também. É muito interessante. O objetivo
objetivo do meu trabalho é avaliar as características do ambiente onde se fabrica o sorvete e o picolé. É importante para a gente verificar se é aplicada as boas práticas de fabricação e como é preparado o sorvete e picolé, se está em condições adequadas de acordo à legislação. A participação desses eventos que está mais ligado à inovação, que é um viés muito importante hoje no Instituto Federal Baiano, a pesquisa sempre está ligada à inovação ultimamente. Então, é muito importante para os alunos, para desenvolverem essa parte aí. O mundo do trabalho, ele pede hoje um profissional mais criativo, proativo e ligado com as tendências de mercado. Então, esses desafios trazem isso. Então, é juntar a ciência, a tecnologia com a necessidade da sociedade. E que ele, principalmente, eu acho que o foco principal do nosso evento é isso. Saber que a gente, como instituição federal, pode atender e resolver alguns problemas da sociedade.